Que a paz de Deus esteja sobre o teu lar, meus queridos, tudo bom? Gente, aqui no canal eu já tenho um vídeo mostrando todos os kits Dia das Mães da Eudora. Mas eu resolvi trazer não apenas os kits, mas trazer todas as promoções que este ciclo Dia das Mães, que é o ciclo 5, tá trazendo para nós. Eu botei aquilo ali, gente, para já sabe, né? Para levantar aqui para vocês poderem ver melhor, verem melhor. Então, eu vou mostrar não só os kits, mas todas as promoções desse ciclo 5, tá? Aqui, eu já falei aqui, né, que você comprando o kit. Não, não falei. Veja só, você comprando qualquer kit acima de R$ 80, não, acima de R$ 90, você pode comprar este brinco aqui por R$ 80, tá? Esse par de brinco, ele custa 229, tá? E você pode comprar ele por 90, por 89 e 90, tá vendo? Por 90. Caso você compre qualquer kit acima de R$ 90, tá bom? Mas ele só, se você só quiser o brinco, ele custa 229. Tá? Então, tá aqui na orelha da menina. Tá vendo? Ele é bem delicado. Enfim, isso aí para quem quiser. Ou para quem quiser complementar o presente. Tipo, eu quero dar um presente, mas eu quero dar uma joia também. Então, você pode comprar esse brinco aqui, tá? Então, o primeiro kit é o lançamento Dia das Mães, não é, gente? O Eudora, o EDP Unique, tá? E aqui o hidratante também. O hidratante, gente. Só o hidratante, ele custa R$ 65. Se você optar para comprar o hidratante e o perfume, você paga R$ 180, R$ 179,80. Tá? Que eu acho que é um baita de um presente, gente. Olha, por esse preço, tá bom demais, gente. Tá maravilhoso. E se você quiser complementar o presente dando uma joia, você pode comprar esse brinco aí, que você tem direito a comprar ele por R$ 90, tá? Vou dar uma pressinha aqui. Tá aqui, só o perfume custa 140, tá? Aqui é esse kit maravilhoso, gente, de R$ 260, R$ 259,70, que vem junto com a bolsa. Quer dizer, vem o perfume, vem o hidratante e vem essa bolsa linda aqui, ó. A Eudora, ela tem esse lado positivo, né? Ela tem as bolsas aí, certo? E aqui mostrando mais uma vez o perfume, tá? Essa caixa de sabonete lindíssima, gente, por sinal, em forma de diamante, tá? Da fragrância Diva. Olha o preço, R$ 27. Temos o kit Diva, que você pode comprar o kit Diva aqui, tá? Por R$ 90. Vem o perfume e o hidratante. E você pode também comprar junto a caixa de... Com mais R$ 27 você compra a caixa, então dá os três numa sacola, ficar maravilhoso, o presente completo. Nós temos aqui o kitzinho de mini pincéis da Eudora Glam e vem com um batom. E aí você escolhe qual batom você quer. Gente, eu acho que é isso, tá? Eu acho que não. Desculpa. Esse kit aqui custa R$ 60, tá? E esses batons é para você complementar, tá? Eu vou dar pincel, mas eu quero dar um batom também. Então, tá aqui, tá na promoção por R$ 33,99, 34, tá? Porque ele custa 40 e 43, 44. E aí você complementa. Aqui é a make, gente, a palete de... Por sinal, que palete linda. Meu Deus, meu Deus, gente, olha, eu vou até pular aqui porque a tentação é grande. Nós temos um presentezinho, gente, super baratinho.
A Eudora tem, tá? Com R$ 20 você compra essa caixinha aqui, ó. Vem dois hidratantes, gente. Vem um de frutas vermelhas e vem um de karité. Dois hidratantes de mãos, tá? São hidratantes de mãos. Então, essa caixinha linda vem dois, você só paga R$ 20. Maravilhoso, hein? Maravilhoso. Olha esse kit aqui. Gente, eu tô curiosa pra essa fragrância aqui. Eu tô curiosa porque eu assisti um vídeo da menina falando muito bem dela. E tá aqui o kit, tá? Tem ele completo por R$ 80, que vem os três, tá? Ou se você quiser só os dois aqui, você paga 60. E se você quiser os três, você paga 80. A bolsa é por fora, gente. Se você quiser complementar, tá bom? A bolsa custa R$ 36. É uma necessaire. Meus queridos, essa necessaire aqui é maravilhosa. Eu vi um vídeo hoje, a menina mostrando. Nossa, é muito chique, muito chique. Tá, e esse kit aqui, você compra ele por R$ 99, R$ 100, tá? Ao redor, R$ 100. E a bolsa por fora, você paga R$ 40. Esse kit aqui, maravilhoso, é o Kiss Me Nude Autoral. Vem o perfume e vem o hidratante por R$ 70. E se você quiser aquela boquinha lá, que é uma necessaire, lindíssima, eu tenho uma vermelha da Natura. E agora tem a dourada, que é da Eudora. Ela custa R$ 30, essa necessaire, tá? Temos aqui o kit Sensual Velvet. Tudo isso por R$ 113. Necessária clutch é R$ 45, caso você queira. Nós temos aqui, gente, o presente Siage Nutri Diamond, que é para cabelos, tá? Esse kitzinho que vem esses dois custa R$ 50. Se você quiser os três, você paga R$ 90. Esse kit aqui é o Lumis, que tá por R$ 93, R$ 92,90. Vem o Lumis e o hidratante. E aqui é só o perfume. O Prelude, gente, é maravilhoso esse perfume. É maravilhoso. Esse aqui é o Prelude Blank. Eu gosto dos dois. Mas eu já usei o Prelude tradicional, que é maravilhoso. Cheirinho de mel, gente. Maravilhoso. Você só paga R$ 70 por ele. E por esses dois, você paga R$ 125. Gente, eles são muito bons, esses perfumes aqui, ó. Muito bons, muito bons. Esses são da Aurea. Aqui nós temos um kit de R$ 85, que vem o perfume, o hidratante e o sabonete. Se você quiser a clutch lá, você paga mais R$ 40. Tá, que era uma dúvida, assim, de algumas pessoas, tá, gente? Eles estavam perguntando se a necessaire vinha. Não, todas as necessaires, elas é separado. O preço dela tá aqui de lado, tá? Tá sempre aqui de lado. Enfim, essa necessaire aqui, gente, eu amei essa aqui. Essa aqui é minha cara, assim, meio bem vintage, bem, sabe, bem hippie. Eu gosto, amo, é a minha vibe. Essa clutch aqui, tá? E ela tá custando R$ 30. Não sei, pode ser que eu traga ela pra mim. E esse kitzinho aí de hidratante, perfume e sabonete, você paga R$ 110, tá? Vem quantos sabonetes? Vem quatro sabonetes. Quatro sabonetes. Aqui é pra quem gosta de cuidar do rosto. Tá? Se você tem uma mãe, uma tia, que você vai presentear, que ela gosta de cuidar do rosto, o presente é esse aqui, gente. Tá? Esse é o presente Neodermetage. O que que vem? Vem um preenchedor hialurônico e vem uma solução micelar. Tá? Preenchedor hialurônico
e solução micelar. Eu acho que é isso aqui. Tá? Tipo um tônico. Aqui vem uma caixinha, gente. Muito fofinha. Vem o perfume e vem o hidratante do Velvet Crystal. Esse perfume é cheirosíssimo, mas ele é de 30 ml, tá, gente? Então, não é do grande, nem é 50 ml, é 30 ml. Mas você só paga R$50 e ainda vem um hidratante. Pelo preço, gente, tá ótimo. Aqui é para aquelas mulheres que gostam de perfume de homem, tá? Lembrando que aqui tem muito perfume, aqui só tem perfume feminino. Mas engraçado que a maioria das mulheres gostam de perfume de homem. E esse perfume aqui, gente, é clássico, sabe? Marcante. Para assinatura ele é maravilhoso. Muito bom esse perfume aqui, tá? Muito bom. Recomendo, recomendo demais. E esse kit custa R$100, tá? Eu vou até mandar para uma cliente minha, porque ela gosta... O filho dela gosta dessa fragrância. Amor. Gente, essa bolsa aqui, ó. É quase uma maletinha, tá vendo? Ela tá custando R$200. Mas é como uma malinha mesmo. É uma malinha mesmo, tá vendo? E vem com a alça. Pra viagens, assim, pra quem vive viajando, é um ótimo custo-benefício, tá, gente? Resistente, é forte, ela, tudo. Aqui são as necessaires que a gente mostrou lá nos kits, tá? E mais algumas. Aqui são as sacolas, gente, porque, olha, se você encomendar um kit, se ele vier com a sacola, ótimo. Pronto, meus queridos, voltei porque a bateria da câmera pifou. Pifou não, acabou, né? Tive que colocar o carregador. Enfim, vamos lá. Nós temos aqui as bolsas, assim como eu tava falando. Se você comprar o presente e ela venha com a bolsa... Enfim, mas se, independente de você comprar o presente, eu dou a bolsa, tá? De graça. Mas, se uma pessoa... quiser só a bolsa, aí eu não, aí é vendido, né, queridos? Aí é vendido porque a bolsa tem aqui os preços e eu preciso comprar bolsas, caixas, enfim. Se comprar presentes, a mercadoria, a bolsa vai de graça, mas caso contrário, a bolsa é vendida. Então, vamos lá. Vamos para as promoções, né, gente? Eu quero saber da promoção. Nós temos uma promoção aqui do hidratante La Victoire. Esse perfume é maravilhoso. Meu Deus, que perfume. Vamos ver se tem mais promoção. Olha aqui. Esse aqui, gente. Ah, meu Deus. Esse aqui é o Altea. Tá? Bela Altea. E esse aqui é o perfume predileto da minha vizinha aqui. Ela não fica sem esse perfume aqui não, gente. Não fica mesmo. Eu vou até mandar a fotozinha pra ela. E o S tá também na promoção. Eu vi alguém falando muito bem desse perfume aqui, gente. Então, vamos lá. Vamos ver as promoções. Aqui nenhuma. Lá. O Aurien Rubra Desodorante Antitranspirante Aerosol. Quer dizer, o desodorante tá em promoção por R$22. Do Aurien. Temos aqui desodorante que... Gente, eu sempre trago desodorante da Eudora. Pra mim, certo? Que tem um problema de sudorese, que transpiro muito. Eu gosto muito dos desodorantes da Eudora. E também eu trago para meu irmão também. Gente, olha aqui os perfumezinhos. Rumou. Gente, engraçado. O novo não está aqui. O novo não está. Ah, olha aqui. Maravilhoso. E esse aqui é
Divino, gente. Olha o preço desse perfume. R$ 85, tá? E fica com você o dia todo. É maravilhoso. É agradável ao olfato de todo mundo. Maravilhoso. Tá? Esse aqui é o lançamento. Nós temos aqui... que mais? Ah, promoção. É, desodorante também. Com certeza que é o desodorante. Isso, desodorante em promoção. Aqui nós temos em promoção também o espuma de barbear e o balm pós-barba. Estão na promoção. Cada um custa R$ 30. O Impression. Impression Black. Está na promoção. Ele tradicional não, mas o em black está por 114 porque ele é 165. Aqui é o Carbon Turbo. Perfume muito bom, tá? Para homem, muito bom esse perfume. O desodorante está na promoção. Essa linha aqui não sai de linha, porque é maravilhosa, tá? Só alguns produtos deles que saem de linha, mas a maioria tá aqui. Promoção, ó, gente. Esse aqui é o Eudora... puro algodão espuma de banho. Tá em promoção por R$ 30. E essa caixa de sabonete. Gente, essa caixa de sabonete é muito boa, né? E o preço dela é muito boa também, tá? Não, mas a caixa, um sabonete custa R$ 12, gente. Só um, 13. E aqui a caixa custa R$ 35. Trazer desses sabonetes aqui pra loja, gente, eu só trago realmente se for pedido de cliente, tá? Porque é uma caixa de sabonete, vem 4 sabonetes. Lembrando que a da Natura vem 5 sabonetes e custa R$ 20. A da Jequiti vem 5 sabonetes e custa R$ 16,50. Então, é um produto mais sofisticado, é. Por isso é muito raro eu ter uma caixa de sabonete dessa aqui, gente. Quando o cliente quer, ele pede. Tá? Mas aqui na loja eu não trago. Aqui é o kit, tá? Por R$ 80. Essa linha, gente, também é muito legal. A linha Stance. Tá? Tem pra cabelo, tem pra corpo. Hidratante, body splash. Aqui, gente, dessa linha aqui, o que tá na promoção é o Bronze Esplendor Protetor Solar Facial com FPS 50. Então, ele, acho que ele dá brilho e também é protetor solar, fator 50, tá? Deixa a pele brilhosa. Não brilhosa, mas com glow, glow. Vamos lá. Aqui é o lançamento da campanha passada, né? Aqui o Nutridiamond tá em promoção, pré-shampoo. E o óleo nutritivo tá em promoção também. Aqui, leve os 3 por R$ 90, tá? Mas eles estão em promoção. Gente, essa linha de cabelo da Eudora entrou no mercado com tudo, viu? Com tudo, com tudo. Quem experimenta... Olha essa máscara aqui, gente. Máscara capilar. 6 vezes mais força e combate as pontas duplas. Está em promoção por R$ 70. Ela custa 80. Mas são muito bons esses produtos aqui. Quem usa, sempre volta. Como eu já falei pra vocês, eu ainda não tive a oportunidade de usar os produtos Neoetage. Ou C-Age. Os Neo são esses daqui. Gente, esse aqui tá na promoção. Esse aqui é o Total Regenere. É um sérum concentrado, é um sérum. Tá? Pra você revitalizar aí sua pele. Aqui nós temos o esfoliante de limpeza. Tá em promoção por 30.
E esse aqui é o meu queridinho, gente. Não, eu fico sem esse aqui. Se tem um produto que, massa, qual produto que você usa quase todo dia ou todo dia, é esse aqui, tá? Ele é maravilhoso. A minha cor é o bege intenso, tá? E é isso. Aqui a linha, tudo isso é linha de rosto, gente. Linha pra pele madura, tá? Quer dizer, não só pra pele madura, mas especificamente para pele madura, tá? São os batons. Tem batom aqui, ó, de R$ 20. Eu tenho um desse aqui, gente. Eu tenho um desse. É bem assim, pra deixar a boca bem saudável. Agora, o problema disso é que ele é docinho, aí você acaba comendo. Enfim, aqui o que tá na promoção é o lápis, tá? Olha, gente, para esfumar ou delinear. Moderno. Uva moderno. Não é preto. É uva moderno, bem escuro, tá? Mas não é preto. Essa base aqui também é legal, tá, gente? Bem leve ela, bem leve. Pincéis, necessaire, mini pincéis na promoção. Aqui é o batom Glam Absoluto, que tá na promoção por R$ 34. Maravigold. Mas batons aqui em promoção por R$ 25. O demaquilante bifásico também tá na promoção. Aqui, gente, é uma sombra mono black, que é uma sombra preta, tá? Tá em promoção. Aqui o lápis de quê? De olho, grafite, em promoção. Que mais tá na promoção? Esmalte, gente, tá por R$ 10, tá? Aproveita, porque esses esmaltes são R$ 17. E esse aqui é o meu queridinho, certo? É o Aure Esmalte Champagne. Gente, eu tenho um, minha mãe tem um. É unha de mulher chique, tá? Maravilhoso, maravilhoso. Eu adoro esmalte em gel Ultra Brilho Branco. Tem promoção também. Ah, gente, uma coisa que eu queria falar pra vocês. No vídeo anterior, né? Eu mostrei a resenha dessa base aqui. E eu disse que a minha cor era mel. Gente, não é mel. A minha é a médio. Cadê? Bege médio 3. Ué? Não. Bege médio 2. Gente, eu tô toda confusa agora. Será que mudou? Porque eu vi lá bege médio 3. Então. Não, é bege médio 1, bege médio 2. Enfim, agora deixa eu ver. Ela tá aqui pertinho de mim. Deixa eu ver que cor é essa aqui, gente. Bege médio 2, gente. Olha. A minha é a bege médio 2. Que é essa cor aqui, ó. Bege médio 2, tá? É essa cor aqui. Falei que era mel, mas não é. Eu confundi com a outra base. Bege médio 2 é a minha, pra minha cor, tá? Que tem na promoção? Glam Skin Contornos, né? Tá na promoção. E a Aqua. Não. Deixa eu ver aqui. É Skin Perfect Base Líquida Aqua. É isso. É ela que tá na promoção, tá, gente? Por R$ 55, ele é 70. Então, e olha a escovinha, que a minha é da Boticário, mas a Eudora tem também, tá vendo? É o mesmo preço, gente. É o mesmo preço, tá?
E aqui é esse batom lindo, que está, que embalagem linda, hein? Ela faz um degradê, gente. E só tem duas cores, tá? No caso, a minha cor... Bom, as duas cores eu gostei. Das duas cores. Essa aqui é o... Aqui, Márcia. Esse é o Cherry Peach. Que é o mais claro. E o mais escuro é... Não, o mais escuro é Cherry Peach. E o mais claro é Peach Pink. Então, essas duas cores estão em promoção por R$ 20. Esse batom tá muito bom, hein? Embalagem bonita dessa. Ai, Jesus, me ajuda. Ai, e tá aqui, gente, a palete, certo? Os batons que estão na promoção. Enfim, é isso, meus queridos, gente. Olha que palete, gente. Olha que palete linda, linda. Meu Deus. Então, meus amores, é essa, tá? Essa aqui é a revista Ciclo 5, Dia das Mães. Mostrando pra vocês não apenas os kits Dia das Mães, mas todas as promoções que esse ciclo vem trazendo, certo? E eu espero que vocês tenham aproveitado bastante e já escolhido o teu. Lembrando que... quem me conhece, quem é daqui de Pernambuco, quem não tem nenhuma consultora, pode entrar em contato comigo, tá? Eu sempre deixo algum contato comigo. Ou você pode deixar uma mensagem aqui embaixo e eu mando meu telefone pra você, tá? Manda teu e-mail, enfim, entre em contato comigo. A gente também aceita cartão. E é isso, meus queridos. E desde já, eu quero mandar um abração, assim, para as novas meninas que entraram no canal. Sabe, eu tô muito feliz, gente. Olha, eu já falei aqui para vocês que meu canal, ele vai crescendo bem pouquinho, vai crescendo pouquinho, pouquinho. Mas na minha vida sempre foi assim, gente. Tudo muito devagar, certo? Mas devagar e sempre. Certo, mas eu quero agradecer e mandar um beijo para as novas inscritas do canal. Eu sei que tem Milena Nascimento, tem algumas meninas aí que, bom, por nome eu não lembro muito bem agora. Mas em 4 dias, gente, 10 inscritas no canal. Em 4 ou 3 dias, 10 inscritas no canal. Eu tô muito feliz, né? Seja bem-vinda, seja bem-vindo. Tô muito feliz por vocês. E um beijo nesse teu coração. Não se esquece de deixar o like. Não se esquece de comentar aqui embaixo. Não se esquece de se comunicar, né? Da tua opinião. O que você achou aí dos presentes, das promoções. Se você já tem algum presente aí que você escolheu, que você já pediu para sua consultora o kit, certo? Fala pra gente, tá bom? Dá teu feedback. Certo? Um beijo no teu coração e tchau!